queremos partilhar convosco dois materiais. Em primeiro lugar, e certamente algumas e alguns de vós até já terão tido contacto com este material, porque ele, informalmente ele já foi divulgado, penso que a semana passada, mas que se trata, no fundo, de um manual que se dirige a profissionais que trabalham com crianças e jovens nestas 5 áreas do projeto. Este é um manual que tem como título Como Prevenir e Combater a Violência contra Crianças e Jovens LGBTI de Género Diverso. Ele está disponível no nosso site, como referia também a Ana Cristina, em 10 línguas diferentes, porque são as línguas do próprio consórcio. Podem descarregar facilmente de forma gratuita e também dizer-vos que para aquelas entidades, associações ou instituições que possam ter interesse em ter este manual em formato papel, podem contactar com o projeto porque nós, na medida do nosso possível, tentaremos fazer chegar esse material, até porque sabemos que muitas vezes é mais fácil de partilhar com colegas e até deixar nas instituições para consulta. Eu não vou deter muito aqui no manual, mas sim gostaria de, vou interromper aqui a partilha, gostaria só de partilhar convosco aquilo que é o índice deste documento para termos uma ideia de, quais foram as nossas principais preocupações. Em primeiro lugar, quisemos começar, vou passar aqui ao índice, por, claro, fazer uma breve contextualização de porque é que era importante criar este manual, à luz dos resultados que tínhamos obtido no projeto, porque é que era importante criar este documento, e depois passamos, e em primeiro lugar, considerávamos que tínhamos que começar pela linguagem e pelo esclarecimento de um conjunto de terminologia que nos parecia fundamental esclarecer, tendo como base essa preocupação também de introduzir uma linguagem que fosse acessível, sem nunca lhe retirar complexidade, mas de forma acessível, porque queremos de facto chegar à compreensão, não é, de todas as pessoas, profissionais ou não profissionais. Passamos depois para um segundo capítulo em que quisemos abordar a questão específica da violência contra crianças e jovens LGBTI+, onde apresentamos algumas definições, alguns tipos de violência e os seus impactos. Depois passamos a um terceiro capítulo que incide sobre a questão da representatividade inclusiva, e aqui como uma chave para quebrar o silêncio e o silenciamento. Um quarto capítulo de boas práticas no apoio a crianças e jovens LGBTI+, e de género diverso. Um quinto capítulo, e este sim com maior, talvez, com maior intenção de intervenção, ou seja, perguntávamos-nos de o que é que nós podíamos começar, o que é que os profissionais e as profissionais podem começar a fazer a partir de já, no imediato. Segue-se depois uma lista de alguns recursos, não estão cá todos, a lista seria exaustiva, mas procuramos colocar aqui alguns recursos que nos pareciam relevantes em português, neste caso, na versão portuguesa, e bem como uma lista de organizações da sociedade civil que estão altamente comprometidas com as questões da igualdade e com a proteção das crianças e jovens LGBTI. Pronto, isso segue-se depois o capítulo de referências bibliográficas que apoiam, no fundo, os conteúdos deste manual. Então agora vou aqui interromper esta partilha para regressar ao outro PowerPoint. Portanto, este é um documento pensado para profissionais, pessoas adultas, profissionais, mas quisemos superar esta ideia e também criar materiais que se dirigissem a crianças e jovens. E, portanto, aqui, e vivendo nós numa sociedade profundamente digital, esta questão é de facto já incontornável. Criamos uma aplicação dirigida a crianças e jovens de diferentes idades,
com uma função de criar aqui um recurso que fosse pedagógico, que facilitasse a aprendizagem, e informasse e apoiasse, né, sobre conteúdos, ligados à orientação sexual, identidade e expressão de género e características, sexuais. Pensamos que este pode ser um material muito, muito útil, que poderá apoiar muitas crianças e jovens e esclarecer dúvidas. Não só relativamente a elas próprias, mas também ao mundo que as rodeia. Esta aplicação, vocês podem ver aí já algumas das imagens daquilo que é a interface. Será uma aplicação que estará disponível também para ser descarregada de forma gratuita, quer na loja da Google, quer na loja da Apple. Pensávamos tê-la já hoje disponível, mas ainda a equipa que está responsável por esta valência, digamos assim, está ainda a ultimar alguns detalhes, mas, portanto, pensamos que na próxima semana ou nas próximas semanas ela já estará disponível. E também dizer que está disponível em 10 línguas. Será possível selecionar os conteúdos em função das faixas etárias. Dizer que, na verdade, isto será é um conjunto de perguntas e respostas que tiveram a preocupação de adaptar os conteúdos às faixas etárias em questão. E talvez me fique por aqui. Dizer então só apenas que o projeto está na sua reta final, termina no final do mês de setembro, mas ainda assim. Gostávamos de vos convidar a todas e a todos a participar daquela que será a conferência final do projeto, vamos ver os próximos tempos, mas a ideia é que seja em Barcelona, no início do mês de setembro. Será uma conferência com um formato híbrido, portanto, será possível participar e assistir às intervenções online. E aqui temos a intenção, uma vez mais, de tentar incluir diferentes atores e trazer diferentes atores para esta conversa e para este tema que é ainda tão, tão necessário de ser abordado. E se calhar ficava-me por aqui e passava aqui a palavra à Ana Cristina. Muito obrigada, Mafalda. Quero agradecer a presença de todas as pessoas, já no início tinha dito, não é? As pessoas intervenientes, mas agora a tónica, permita-me, será para as pessoas que estiveram a assistir, que estiveram connosco esta manhã toda, seja em representação das suas instituições, dos serviços para os quais trabalham, seja em nome individual, para nós de facto vemos com muita felicidade que este evento que preparámos reuniu o interesse alargado. Também por parte de decisores políticos, de entidades com responsabilidade no terreno, incluindo forças policiais. Não é muito frequente que tenhamos esta oportunidade de ver o trabalho académico em diálogo com agentes de transformação social no terreno. E sem esse diálogo, o nosso trabalho é um bocadinho estéril, é um bocadinho, fica apenas, faz só uma parte do caminho, um caminho que é importante, mas que não chega a todo lado. E por isso é que nós dizemos sempre nas nossas sessões, também de formação, que o objetivo é que os nossos formandos e formandas saiam dali enquanto agentes multiplicadores de transformação, de mudança, que saiam ainda mais responsabilizados e responsabilizadas. Portanto, do conhecimento vem também essa responsabilização acrescida. É muito interessante perceber também o interesse por parte de pessoas que trabalham com a chamada primeira infância ou que trabalham até aos 6 anos, nomeadamente educadoras de infância e educadores de infância que têm assistido às nossas sessões. Porque há este mito, não é? De que estes temas apenas dizem respeito a um setor da população, jamais à infância e muito menos em idades tenras. Sabemos que assim não é, que a nossa obrigação de proteger crianças, todas as crianças, começa desde cedo. E como fazer? Pois bem, dando um sinal claro de que para nós, pessoas adultas responsáveis, a diversidade é o normal. O que é normal é sermos diferentes.
não é normal a discriminação, não é normal a violência, não é normal a agressão. E, portanto, a nossa intervenção tem que ser sempre no sentido de garantir o bem-estar de todas as pessoas, nomeadamente de crianças e jovens LGBT+, ou de género diverso. Portanto, essa tónica queria fazê-la. Dizendo também que, muito bem, nós falamos do lugar da academia, não é? Esta equipa de investigação, uma equipa multidisciplinar, no contexto português reúne aqui disciplinas como a sociologia, os estudos de género, a psicologia, o serviço social, a equipa portuguesa junta tudo isto, no consórcio europeu também estas eram as disciplinas mais presentes, mas o trabalho que fazemos visa ser interdisciplinar, porque percebemos que também também nós, enquanto académicas, temos múltiplos lugares de pertença, múltiplos interesses de investigação e a nossa responsabilidade também chega a várias frentes, nomeadamente alunos e alunas de diferentes disciplinas. O nosso compromisso é sempre com uma ciência cidadã, ou seja, produzir conhecimento que contribua para o bem-estar. Não se trata aqui apenas de check, o projeto está a terminar, conseguimos financiamento, conseguimos dar resposta a todos os outputs e os milestones que tínhamos definido no início do projeto. Não, queremos que de facto isto tenha alguma consequência, não seja mais um projeto que fica, enfim, a engrossar a biblioteca, por muito maravilhosa que seja a nossa biblioteca Norte-Sul, do Centro de Estudos Sociais da Universidade de Coimbra. Queremos, de facto, que haja uma consequência na vida das pessoas, nomeadamente dos jovens e das crianças, para quem este projeto foi desenhado. Portanto, aí está, acompanhem o nosso trabalho, fiquem connosco e sobretudo, muito, muito sucesso, muita coragem, muito bom senso, como falava o Jorge Gato, e eu concordo, para lidar com estas questões e, sobretudo, a consciência de que não basta sermos cúmplices passivas. Precisamos, enquanto pessoas adultas com recursos, que todas temos aqui presentes, ser proativas nesta questão. Cada vez mais. Portanto, muito boa proatividade na proteção e no combate à violência relativamente a crianças e jovens LGBT+. E pronto, e bom dia. Obrigada.